Souza do canal DS. Eu vou fazer um unboxing aqui de um kit que eu comprei aqui. X99. Primeira coisa que eu quero mostrar é a embalagem, cara. Totalmente fora de padrão. Uma coisa que veio lá do Rio Grande do Sul. Tá vendo? Já rasgado aqui. E veio desse jeito, cara. Veio para São Paulo desse jeito. Um produto relativamente, para mim, não é barato, né? É um produto bem caro. E veio desse jeito, cara. O cara encheu de adesivo cuidado frágil, mas não adianta se não vir dentro de uma caixa protegida. Agora eu só espero. Eu recebi pelo Mercado Livre, só que o cara mandou pelo PAC, né? Pelo correio do PAC. Eu só espero que esteja funcionando tudo certinho, né? E que estejam tudo aí, o que eu comprei. Foi uma placa mãe, V3. Intel Xeon 2670 V3, né? E espero que esteja tudo aí, cara. E um pente de 16 de RAM. Mais um pente 16 RAM, né? 16 de RAM. Tá bom, vamos mandar bala aí. Pode abrir. Já tá aberto já, ó. Já veio praticamente rasgado, né, cara? É fogo. É um produto que não é barato, né? Quem conhece um pouquinho de informática aí sabe que não é barato, pelo menos pra gente que é pobre, meu, é caro pra burro. Paguei à vista, porque eu não tenho cartão de crédito, então você tem que fazer um esforço a mais, juntar o dinheiro, olha só como é que tá. Sei lá, se não der certo e você não gostar do produto, você pode até, quem sabe, revender, né, numa caixa ajeitada. Apesar que isso daqui é stretch, não é adesivo, não. Bom, vamos lá. Mandar bala, mas já vocês viram aí, né? Depois eu vou abrir uma reclamação com relação à embalagem. Veio do Rio Grande do Sul para São Paulo. E veio desse jeito, cara. Aqui, ó. Peraí. Ó. A caixa amassada já, ó. Toda amassada. Isso aqui é o cooler. A cooler da Ó, mas a situação da caixa, meu. caixa vizinhada. Olha só. A situação da caixa, cara. Ó. Vê se pode. Eu vou mandar essas imagens depois pro Mercado Livre para reclamação. Vai lá. Essa é a caixa do cooler. Esse cooler, qual que é a configuração dele? Não, esse poder eu não conheço. Não. Ele Ó, tá bem mas é um baixinho. cooler que não é barato também, né? Você vê pela estrutura dele. Olha só. Ele é bem bonito, ele é, né? O problema é vir desse jeito aí. Ah, tem a Esse é o cooler refrigeração. É o cooler da placa, da né? placa. É. Eu acho que, se funcionar, ele vai estar bem refrigerado, né? O problema realmente Pesadinho. é pouco pesado. Não, não é pesado, é leve até, ó. Só que ele é bem estruturado, é todo de alumínio, com exceção da hélice, né, que é plástico, mas é um plástico bem resistente. Aqui tem. Parece aquele cooler à água, mas não é, não é. Isso aqui, o que que é? É um cobre, isso daqui, mas é bem. É bacana, não tá amassado, tudo bem. Ok. O que que tem mais dentro dessa caixa aqui? Nada mais. Nada. Vamos ver agora Tudo aqui agora. principalzão. Talvez venha até montado o processador junto com a memória. Vamos ver a situação da caixa. Aparentemente tá legal, tá lacrada.
Tá lacrada, ok. Abre aí, Paulo. Opa. Isso aqui o que quer? Apresente algum defeito ou qualquer outro problema, não abra reclamação. Entre em contato conosco para resolvermos seu problema de melhor maneira com atendimento agilizado. É, não sei, já veio desse jeito, cara, de qualquer jeito. Beleza, aqui não utilizar Drive Buster em Xeon X58, X7999, que é essa aqui, né, a 99. Essa é a 99. Tá. Isso aqui acho que é... É o manual, é mais ou menos o manual, né? É o modelo dela, as cores. É um manual básico só de. Pra entender o que é. É, na verdade não é manual, é só. Só pra você identificar onde fica aqui. É. Ok. Onde fica? Um espelho, pra colocar atrás, né? Ligar o espelho. Legal, tá primeiro. Bem feitinho, tá bom. Tá legal. Já vem, ó. A memória? Essa é a memória? É, a memória veio bem embalada. É, abre aí pra gente ver. Na verdade, veio embalada, é, veio com plástico bolinho ou elástico. É, tudo bem. Ela está protegida. É, mas não deu. Ok, é um pente de memória RAM. 16, pode tocar no. Não. Desconecta. Essa memória dá. Eu não conheço a marca Keida. Keida. Tá. Você conhece essa marca aqui, ó? Fala pra gente aí. Vai lá. Pra placa mãe direto e o. O cooler 91C. É, isso aqui é. Tá. Depois a gente vê. Beleza. Pasta térmica. Caneta de pasta térmica, já vem. Já veio com uma pastinha pra você aplicar. Não sei, eu não sei do que é esse aqui não. Esse daí é o driver. USB adaptador. Tá. Ok. Depois a gente vai ver o que é isso. É um cabinho SATA, né? É um cabo SATA. Pesadinho. Eu só não gostei do jeito que veio. É, a caixa. Bota aqui mais externa. Pra baixo. Tira a caixa. Abre pra gente ver. Deixa eu ver. Dá a impressão que você vai tomar um chapéu. A placa é bem bonita. Mesmo. Olha que placa bonita, meu. Caraca, eu só espero que esteja funcionando tudo bonitinho. Na placa. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou só testar agora, né? Vou testar, mas de qualquer maneira eu vou abrir uma reclamaçãozinha com relação a embalagem do jeito que veio, né? Como eu disse, não é um produto barato, pelo menos para mim, né? A gente se esforça bastante para comprar esse tipo de coisa. E no mínimo que você quer é um pouco mais de atenção com o seu produto, né? Vai ficar bem bonita essa placa aí, meu. Era isso, gente. Agradeço para quem assistiu o vídeo até aqui. E inscreva-se no canal se você gostou. Dê um like, compartilhe e comente aí embaixo. Valeu!